mais de longe. Ginelli, rapaz, eu falei aqui agora, se pegar a lista de presença, faltou um ou dois. Tem uma falta justificada e uma injustificada, entendeu, Ginelli? Esse aqui é o xereta ali, o chefe ali, ó. Fernandinho tá lá, coitado, trabalhando, não pode beber de manhã, né, Fernando? Trabalhando, não pode beber de manhã, só à tarde, né? Depois do expediente. Bebe em serviço não, senão manda embora, hein? Bebeu em serviço, manda embora. Ó, a outra tá aqui também, ó. Esperando o cliente chegar, ó. A carne tá aqui, ó. O chefe tá ali, ó. Olha só a carne, só. Olha só que delícia. Tudo no quilinho, tudo enroladinho, bonitinho. O cara aqui é bom, hein? É bom na arte. É isso aí, galera. Deus proverá, hein? Vamos pra praça hoje? Hoje é 15, hein? Tô me preparando agora e relaxando aqui. Aqui é a clínica psiquiátrica, entendeu? Você vem pra cá, fala, bebe. Fernando trabalha muito, coitado. Café agora é 50 centavos, só tem 20 centavos, Fernando. Quebrei. Ai, Deus. Tutti Frutti, Monza. Meu carro tá ali em frente à garagem, porta aberta, ó. É foda, né, bicho? Aqui a vaga agora é no tapa. Mas agora eu vou em Santos Dumont comprar minha Heineken, entendeu? Que agora eu vou vender Heineken. Uma Heineken é R$7,00 no cadastro. Engenheiro geólogo meteorologista, R$5,00 preenchendo o cadastro. Não, pago o preço normal, recebo dinheiro e PicPay. Fechou, Tinelli, com a viatura do Bolsonaro. Aqui e agora sendo organizada, carregada com todas as armas necessárias para quando você vai no campo de batalha. Você não pode morrer por falta de arma, né, Tinelli? Entendeu, Tinelli?